A relação, a sociabilidade entre polícia e favela ainda continua a mesma. Há uma sensação de que tudo está normal, de que tudo está bem, de que todos estão felizes e contentes. Mas o discurso, essas vozes que o professor Machado fala, essas vozes não são ouvidas. O mercado dita a regra. É a lógica. A gente tem uma remoção clara, a famosa remoção branca. As pessoas são enviadas para lugares distantes. No Borel não está sendo diferente. Não se discute, não se fala. E qualquer tentativa de discussão é desqualificada, é vista como resistência, é quase como uma rebelião, é quase como um golpe contra a ação do Estado. Se você se reúne para discutir as ações violentas da UPP, a polícia é violenta porque os moradores são resistentes à organização, ao ordenamento, não tem disciplina, é lógica de quartel. Militarização da vida cotidiana total. 10 horas tem que fechar. E aí é spray de pimenta, é choque elétrico. Spray de pimenta, olha, imagino que o Estado gasta de spray de pimenta nessas áreas uma grana, porque é assim, é à vontade. Tira daqui e coloca dentro de conjuntos habitacionais. Aí dentro desses conjuntos habitacionais, vai ensinar a cada morador, tinha cartilha e tudo. Ensinar cada morador, também voltando ao que a Mônica falou, ensinar como quero morar em condomínio. Vocês não sabem como é que se comporta. Vocês não sabem como é que se desenvolve a vida num condomínio, né, estilo classe média. Então, eu vou te ensinar como é que é. E o governo veio e trouxe uma cartilha para poder capacitar as pessoas para poder aprender como é que se vivia em condomínio. Então, foi essa que é a resposta. Então, se você vai para um outro espaço, em que você tem que pagar taxas que você não pagava antes daquela forma, porque se paga de outras formas, até pela negação dos direitos. Não dá um fortalecimento, uma política pública de fortalecimento à economia local. Se desestrutura a economia local. Aí, vou pegar um exemplo real. Uma mãe solteira com 3 filhos que mora numa casa na comunidade. Foi lá, o PAC tira, dá uma casa para ela lá. Só que ela não tinha, o recurso que ela tinha era um comércio que ela tinha em frente à casa dela. Tiraram a casa e o comércio botaram ela dentro de um apartamento. Que ela tinha que pagar a água, a luz, papapá. E ela não tinha mais a renda que ela tinha antes. Aí ela vai e aluga o apartamento dela e volta para a favela. Só que ela aluga, aí segundo o governo ela está ilegal, porque não pode alugar. Não pode vender, não pode nem emprestar pro teu irmão. Ela é obrigada a ficar lá. E aí ela agora ela passa a ser criminosa. É um processo de criminalização constante e permanente. Então, lá na área da Providência, tem 832 casas demarcadas para sair. Então, você vê em cada casa, você vê morando 4, 5 pessoas. Você já vai ter, se é em torno de 10 mil... você já, 40% já está sendo aliviada de sair dali. E tem moradores que não entraram na questão da negociação,
Porque a prefeitura, ela oferece, ela dá três opções. Aluguel social, em cima, em torno de R$400, que não dá para nada. Compra assistida, que é um cheque que eles arrumam um imóvel, elabora o cheque no valor do imóvel, a pessoa não tem acesso à grana. E indenização, que é sempre baseada em cima da benfeitoria. Eles não consideram o solo, não consideram o tempo de moradia, essas questões todas. Sou morador da parte alta do Pico, né, e estou sofrendo diretamente, né, depois da entrada da unidade de polícia pacificadora, o projeto, né, de remoção forçada no Santa Marta. Nós somos moradores daquela parte, moramos lá por muito tempo, lá tem descendentes de gerações, primeiros ocupantes aí, que chegaram em décadas anteriores do morro. E hoje, por ser uma área muito bonita, privilegiada, depois da implantação desse prédio que anteriormente foi construído para ser uma creche e atualmente abriga 123 policiais, não tem mais tiroteio nessa área, porque era uma área anteriormente esquecida, desvalorizada. Ninguém queria, principalmente, morar nesse local, eram poucas pessoas, porque o acesso era difícil. Após a implantação, a construção do plano inclinado anteriormente, e após a implantação da UPP, o asfaltamento dessa rua Oswaldo Seabra, que fica na parte mais alta, facilitou muito mais a vida dessas pessoas que moram lá em cima, nesse local que antes era até complicado você levar material de construção para ser construído. Hoje, com essas facilidades, com essa visibilidade, com esse privilégio que essas pessoas têm nesse local, com essa remoção forçada, tirando essas pessoas com fluxo de turismo hoje que dentro da favela, ou seja, aqui tem um grande capital rolando de moedas estrangeiras aí adversas, nós não somos contemplados por nenhuma intervenção que ocorreu aí anteriormente no Santa Marta, ou seja, esse local histórico muito importante, tá? Principalmente para a nossa história, para os moradores, não somente dessa área, mas para todos os moradores de Santa Marta. O que eu vivencio é uma preparação para a expulsão dessas pessoas, quando não é forçada, é uma expulsão branca e branda, você não tem condições financeiras de manter nesse local. E não somente chega a polícia, chega as outras companhias privadas para explorar as concessões aí em vários segmentos. Então, realmente, para quem que essa mudança? Para quem esse projeto de cidade? Qual pessoas que realmente vão usufruir desse projeto, principalmente aqui do Santa Marta? Será que até 2016 serão os mesmos moradores que passaram toda a discriminação, todo o preconceito, toda a covardia e arbitrariedade por décadas cometida pelo Estado e município aqui dentro? Será que seremos nós mesmos que estaremos aqui ou outros ocupantes serão novos moradores do Santa Marta? Tá tudo errado, é difícil explicar, mas o jeito que a coisa tá indo já passou da hora do bicho pegar. Tá tudo errado, difícil entender também, tem gente plantando mal, querendo colher o bem. Tá tudo errado, é difícil explicar, mas o jeito que a coisa tá indo já passou da hora do bicho pegar. Tá tudo errado, difícil entender também, tem gente plantando mal, querendo colher o bem. Mas sem emprego, filho, sem escola, é o ciclo que rola aqui nesse lugar. São milhares de histórias, e o que são as mesmas, pode reparar. Sinceramente, eu não tenho a saída de como devia o calcinho parar. Mas do jeito que estamos tratando...